Mas bah, que tal? Daí galera, tudo certo? Hoje eu vou fazer um vídeo que é pouco difundido aqui no Brasil, na verdade. Tu vê muito os gringos falando tal sobre isso, mas aqui no Brasil é pouco difundido. Que é como conseguir uma imagem no YouTube melhor que o. Bem melhor do que o padrão, tá? Então, primeira coisa, nunca mande vídeo pro YouTube em 1080p. Isso é o começo da conversa. Para vocês conseguirem uma qualidade de vídeo melhor, vocês precisam enviar o vídeo em no mínimo 2K ou 1440p, como o pessoal costuma falar também. Por que isso? Porque o YouTube trabalha com dois tipos de codec quando vocês mandam um vídeo para eles. Eles trabalham com AVC e com o VP09. O AVC é uma qualidade padrão baixa que é utilizada para vídeos enviados com resolução até 1080p. E o VP09 é o padrão de codec usado para vídeos com qualidade acima disso, para 2K e 4K. Então, quando tu manda o vídeo em 1080p, o YouTube processa com um codec que deixa a imagem com qualidade muito pior do que se estivesse utilizando o VP09. E basicamente, para vocês saberem, primeiro, como eu sei se meu vídeo está com o VP09 ou se está com o AVC? Vocês precisam abrir o vídeo de vocês no YouTube, clicar com o botão direito do mouse em cima e em Estatística para Nerds, tá vendo aqui, ó? Vocês olhar na parte de codecs, ó, fala VP09. Esse meu vídeo aqui está em 4K. Esse vídeo aqui do Mustang está em 4K. Por isso o YouTube processou ele no codec VP09. Mas se vocês olhar para o meu outro vídeo aqui, ó, tutorial de filmes, que esse vídeo está em Full HD, quando tu clica em Estatística para Nerds, vocês vão ver, ó, codec AVC1, tá? Essa é a grande diferença, tá? Esse codec aqui, AVC, tem uma qualidade muito inferior a esse codec do VP09. Então, para vocês saberem se o vídeo tá ou não tá, é só fazer isso. Aí em Estatística para Nerds, vocês vão saber se o vídeo de vocês está nessa qualidade melhor ou não tá. E segundo, como resolver o problema, que é o que todo mundo quer saber, né? Basicamente, tu precisa enviar um vídeo para o YouTube com qualidade, com resolução superior a 1080p, ou seja, em 2K ou 4K. O que o pessoal costuma fazer na gringa também é colocar exportar o vídeo no teu editor, pegar um vídeo que é naturalmente em 1080p e exportar ele no editor para 2K e daí upar no YouTube em 2K, entendeu? Funciona também. Mas é óbvio que não é igual um 2K nativo, né? Então, para vocês terem uma qualidade melhor de imagem, sempre mande um vídeo para o YouTube em qualidade, em resolução acima em 2K ou acima disso, que aí isso vai obrigar o YouTube, ele automaticamente ele já processa o vídeo em VP09. Se vocês mandar o vídeo em 2K para cima, ele não existe a opção de processar o vídeo em AVC, entendeu? Automaticamente o YouTube já vai considerar o VP09. Isso dá uma baita diferença em qualidade de imagem. Dá muita diferença. Então é uma dica bem simples, bem rápida. Isso aqui funciona muito para canal pequeno, tá? Existem alguns casos, exceções, que vídeos em 1080p são codificados pelo YouTube em VP09, tá? Mas isso não é divulgado pelo YouTube em lugar nenhum, não falam qual é a regra. É, basicamente, o pessoal fala que quando são canais grandes, com grande quantidade de visualizações, tu consegue ter VP09 em um vídeo 1080p. Mas isso não existe padrão, entendeu? Então não existe garantia nenhuma. A única garantia que existe é que se o vídeo tiver em 2K ou mais, ele vai sim ser processado em VP09. Independente se você tiver um canal com 100 inscritos, que nem eu, ou um canal com 200 mil inscritos, entendeu? Isso obriga o YouTube a processar o vídeo numa qualidade melhor. Então, basicamente é só isso. Para vocês ver uma coisinha básica que acho que pouca gente no Brasil sabe sobre isso e faz uma baita diferença. Então tá. Valeu, galera. É isso aí. Deixa o like, compartilha. E comenta aí embaixo se vocês conheciam, se não conheciam, se realmente vocês notaram diferença depois aplicando isso aí na prática. Valeu, um abraço. Falou!